Isso que é legal fazer isso. Fazer negócio, eu tenho que ter contato, mas o problema é que você fizer isso para ver se você vai entrar, pode ser que você vai entrar. Pode achar. Querem que você já lembre da igreja.
semente. É, eu vou colocar semente, porque é mais próximo. Né? Pode ser? Tá bom. Thank you.